pessoa é o seguinte: você não bebe álcool, uhum, mas o vinho simboliza um momento de um relacionamento bacana quando você sauda ele com vinho. Certo. Né? Ô, Pedrinho, pega lá dois copinhos pra gente, duas tacinhas ali embaixo ali, ó. Aqui, ó, acho que é aqui, ó. Eu vou abrir isso aqui, pega lá quatro taças pra gente pelo menos brindar. Eu brindo com o Monster. Não, você brinda com o vinho e bebe o Monster. Tá perfeito. É 34 anos, eu nunca tomei esse negócio. Se eu der um gole nisso aqui, eu tombar tudo aqui. Eu quero que você brinde. Claro, sem dúvida. Você brinde. Isso é Tinto Ferrara? É. Eu tenho uma tela desse tamanho na minha casa dele. Ah, vá. Juro por Deus. É. Então, mas é Tinto. Eu conheço o nome pra diante faz um tempão, eu gosto muito. Então você vai conhecer. Ô, Cusco! Eu tô vendo o pico aqui, é a cara da minha casa isso aqui, inclusive. É mesmo? Muito parecido com a minha casa. Cusqueira! Caralho, one second, legal. Please, man. Muito legal. Vamos receber um cara altamente. Altamente empreendedor. Sendo filtro da vara. Tá gravando, agora que eu vi, tá gravando. Tá gravando esse negócio. São os bastidores. É do Tito. Beleza. Tudo bem? Prazer. Se você curte. Obra de arte, você tem que conhecer as obras do Cusco, o cara do Clint, você vai ver. A tela que eu tenho é talvez sem o pescoço, mas é desse tamanho. Cara, ele me mandou essa tela faz uns 4 anos, talvez. De Tito pra Tito, exato. E aí eu recebi, acho que é a ex-esposa dele, a Karina, a ex-mulher dele, a mãe do filho dele. Isso é muito bom. A Karina colou em casa pra gravar uma campanha de duas rodas lá, pra revista. E ela falou, porra, quadro do Tito aqui na casa do Tito, cara. Oi, meu. Por gentileza. Entendeu? Oi. Entendi. Sirvam-se. Tá bom, então. Só agora? Aqui, ó. Fazer um brinde. Vamos lá. Tá bom. Tirar acabar a ligação. Beijo. Isso aqui é só você ter acesso. Do Sem Filtro. Te aviso. Não é? Tá bom. Gil? É isso. Beijo. Desculpa, ó, gente. Imagina. Me conta aí. Isso aqui na hora é o seguinte. Brinda com a mão e bebe com a mão. É, você brinda com a mão. Não, o cheiro. Cheiro de vinho sempre me encantou, velho. É. Mas Deus sabe o que faz. Por isso que eu não dou start nessa coisa da bebida. Entendeu? Mas vamos fazer um brinde, então. Saúde. Pra receber o Tito aqui. Pô, muito obrigado. Você já é uma melhor ainda energia. Cara, isso é sem graça de não beber. Você bebe. Não, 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 não. Nossa câmera vem aqui. Nossa câmera girl. Vai filmar no bebê. E aí a gente. Eu faço essa pra você. Isso aí. Glória a Deus. Glória a Deus. Que legal, velho. O pico muito legal. Quem quer? Vamos lá. Que é isso aqui? Me explica o que é isso. Vamos dar uma volta aí que você vai conhecer. Caralho, muito legal. Você vai curtir, velho. Não tenho dúvida. Isso aqui é minha casa, mano. Juro por Deus. A casa, cadê o Joel? Falou que ia colar aí. Vai colar, né? O Joel hoje fortaleceu-se num nível que você não tá ligado, mano. Eu tô fazendo, tô terminando minha obra lá. E aí o teto, meu pé direito é 12,5, 12 metros e meio, um galpãozão mesmo. Que foda. É, não, muito legal. E é exatamente isso aqui, o guarda-corpo é isso, com aranha. Juro por Deus que eu tô, tô impressionado. Então você tá literalmente em casa. É, eu fiz um galpão lá de 1.200 metros, o galpão. Já que eu falei, vou fazer de verdade. Primeira casa que eu compro, morei de aluguel a vida inteira. Eu falei, vou fazer. Aí montei um cinema de 80 metros. Mano, fiz isso fazendo mesmo. Me fudendo pra gravar, mas tá acontecendo. E é exatamente isso a minha casa. A referência inteira, obviamente, não é tijolinho assim, é bloco mesmo, de galpão, né? Bloco, mas é aparente, tudo de viga. É basicamente uma galeria de arte, assim, por conta das obras que fui comprando há muito tempo. Então tem muita street art, muita coisa de gênero. Asfalto, cara. Isso aqui me manda asfalto de casa, você pra tirou onda no nível hard. É, você não tinha pensado ainda. Você começou a roubar de Berlim, isso aqui. Berlim. Juro por Deus, aqui. Roubando de Berlim. Aqui é a galeria do João. Essa referência do asfalto é do Urbanation, isso Michael James, que é a referência em street art. Então, puta, fizemos um asfalto aqui realmente para meter a rua. É street de verdade, né? É street raiz. E aí aqui a gente tem algumas obras do Clint, que é um artista da nossa gangue. Tá. É uma gangue de artistas. Uhum. O Cusco, comandado pelo Cusco, que é o... Certo. É o head do Level of Art, o sócio do Level. Vai conhecer o oficina. Quero ver, E aí aqui o lance, Tito, cara, as obras de arte transcendem as telas. Então, pô, você pega uma geladeira, faz tempo, entrou arte nela. Isso aqui que era um cavalinho de carrocel. Minha casa é isso, minha casa inteira é assim. Tudo tem intervenção. Tem umas poltronas lá que eu tinha antiga de um Chesterfieldzinha, apavorando na posse, cara inteira de... Cara, sabe o que você vai fazer? Você vai ter na tua casa o que tem aqui e só a pessoa que foi um dos que criaram isso aqui, ó, o principal cérebro criativo disso aqui, que é o Bruno que vai chegar, você vai ter o que ele tá fazendo num lugar que ele tem que certeza que vai pirar. Cara. Que é o cara, mas é o que você já tem, surpresa. É o da New World. Hã? É o da New World, o banheiro New World, o primeiro foi aqui. Foda.
foda, né? Acho que é, o Crazy Toilet. O Crazy Toilet é o que é tipo, como chama aquele estilo de... É o Crazy Toilet. É tipo um full print, assim, alguma coisa que é lotado, não tem espaço, assim, de... é tipo um full print, alguma coisa aí. Caralho, muito foda, mano. Aí, cara, poltrona. Tudo muito legal. Tela, tela. Esse aqui é o do... O Rodrigo. Rodrigo, Tito. Felipe, Tito. Antes da pandemia, a gente fez, acho que umas 8 exposições aqui. Aqui? É, aqui era. Então aqui, de fato, é uma galeria. Mas depois da pandemia, a gente meio que trabalha com acervo, mais, não fez mais nada pontual. Tem que se adaptando. Aí aqui, rico, gostosinho, que fica, olha que louco, mano. Quem que é isso? Esse é do Cusco aqui, ó. É você que fez isso aí? Porra, isso foi parede lá em casa, né, mano? A casa, velho, tem 1.200 metros de tijolo e é preta, minha casa inteira preta por fora, cara. Porra, tem uma parede lá pra você pintar lá, mano. Vamos lá, vamos fazer a BT lá. Você sabe quem é o Tico, o Canato? Sim. O Tico tá pintando meu escritório agora, tá fazendo um monte de arte no meu escritório, mudei o escritório de lugar também, a gente tava na Faria Lima ali, mudei pro Beco do Batman, peguei uma casa no Beco ali, legal pra caralho também. Ah, mano, eu tava pagando um caralho de dinheiro numa sala, e aí eu peguei uma casa inteira no Beco, minha sala, particular agora é do tamanho do escritório inteiro antigo. Vem cá, aí, pô, é um puta centro de network lá, né? Pô, a Titânio? Você tá doido. Eu recebo todo tipo de gente a todo momento, assim, tipo, entrada e tudo vira negócio, isso é muito louco. Porque a galera vai já com o intuito de prestar atenção no que dá pra ser criado lá, entendeu? Então. Isso é aula pra você que tá aqui no seu filme, isso é aula de empreendedorismo, entendeu? Viu alguma coisa do tipo? Não, não. Isso aqui que tá aqui, eu falei, fudeu, o cara tá. Alô? Tão fazendo dinheiro. Tchau, Sandro Oliveira. Baianos, por exemplo. Pluga quase que as três frentes. Estratégia nossa, o vídeo a gente fez, fizemos alguma coisa com arte. Tem cliente que é só vídeo, tem cliente que é arte, tem cliente que é só estratégia. A gente tenta plugar a história toda no ecossistema. Então aqui a gente começou com a consultoria lá em cima e as coisas foram surgindo. E tem algumas marcas que nos apoiam, como a Ambev, a Bacardi, a Águas Prata, que é nosso cliente. Porque o lance é, na hora que a gente montou isso aqui na pandemia, nós falamos, cara, vamos fazer isso aqui. Não, mas legal é isso. Fazer coisas legais e trazer esse ecossistema. Eu tenho sócio apaixonado por rango, assim. Por quê? O nosso sócio é apaixonado por... O Tito. É Tito também. Você vai conhecer o cara, tá vindo aí. Ele cozinha pra caralho. É, gosto de cozinhar. As caras, a gente recebe as pessoas aqui com coisas de bom e melhor. E eu fiz exatamente isso. Obviamente numa proporção residencial, que é onde eu moro, que né, vai ser minha casa, mas eu fiz justamente isso. Eu fiz a casa inteira pensando em onde e como eu poderia gerar conteúdo em cada cômodo. Então, a casa inteira, a gente vive numa geração de conteúdo, de geradores de conteúdo em tempo integral. Eu tenho esse fit com todas as marcas, né, que eu nunca... Não é que nunca, mas eu evito fazer coisa pontual com marca, sabe? Tipo, um post e tal, eu falo, pô, qualquer um tiver X, um post no Instagram, não faz sentido, eu quero uma parada para que, de fato, as pessoas entendam que eu realmente uso o teu produto. Senão parece que o teu produto é tão ruim que você tem que me pagar para usar. E fica parecendo que eu tô vendendo o seu produto. Não é isso que eu quero fazer. E o lance, que eu acho que você chegou num nível de influenciador que você consegue promover impacto para as marcas, que você pode eventualmente, no seu caso, pegar equity. Né? É o que eu tenho feito, né? Equity, é o que eu tenho feito. E aí eu comecei a entender que, porra, eu faço live de cozinha. Vira e mexe, eu faço com várias marcas, Seara, não sei o que, fulano, pô, cozinha pra nós, porra, então o que eu vou fazer, e eu monetizo em cima disso, eu vou fazer um cenário. Você cozinha? Cozinha. Eu particularmente sim. Eu sou muito bem mediterrâneo, mas cozinho um pouco de contemporâneo também, faço um pouco de tudo assim, cozinho bem. Faço carne pra caralho. Fala pra conteúdo. E aí, velho, o que eu fiz? Eu fiz uma ilha, mano, de 7 metros na minha casa, tipo, e fiz um em profundidade pra você abrir 7 heads, se você quiser gravar. Puta, aí. Ah, vamos comprar geladeira. Porque eu falei, a porra da geladeira vai, que lá 80 pau. Eu falei, nem fodendo que eu gastar 80 pau, mas nem que eu dormisse dentro da geladeira, eu gastar 80 pau. Que porra de geladeira é essa? É Viking, aquela geladeira pica. Não precisa. Aí, porra, comecei a futricar, tava assistindo, zapeando o Keeping Up with Kardashians. Aí vi que o Kanye West, aqui em Kardashian, tinha uma câmara fria dentro de casa. Eu falei, foda-se geladeira, vamos montar câmara fria. Mano, de 3x3, paguei 20 mil reais na câmara fria. Pica, você abre e você entra na geladeira, 3 prateleiras enormes. Cabe 10 geladeiras dentro da geladeira, só tá ligado. Eu dormi na geladeira agora. Mano, e chique o bagulho. Então eu falei, puta, mano, esse é o bagulho que eu gosto. Entendeu? Aí fui, e toda a minha casa tem storytelling de tudo. Tudo eu fiz, velho. A galera fala, pô, como é que você, pô, esse empresário que falou que tá desse tamanho, o cara fica na obra falando, véi, se eu não fizer na unha o bagulho que é pra mim, do jeito que eu quero, quem que vai fazer? É isso, cara, você coloca o dedo em tudo, cara. Que eu faço lá. Aí eu fui buscar o piso, aquilo,
o piso do meu quarto, quarto closet e tal. Eu vamos de... sair dessa fundo. A gente tá falando de um cenário, até um fundo de vassoura. Eu fiz um piso de cruzeta de poste, mano. Sabe cruzeiro, poste? Concreto? Sim, um negócio de cruzeta de poste, tá? Fiz cruzeta de poste em escama de peixe no meu chão, velho. Fui buscar, eu carreguei o caminhão com o bagulho. Velho. Fazer. Então tudo tem história lá e tudo é cenário, velho. Do caralho. A casa inteira é cenário. Fiz um cinema, mano, com um platô de 3 andares, pô, vou operar em quase 200 polegadas no cinema. Fiz um puta surround de foda. Puta! Isso é muito foda, velho. Quando vamos passar o final de semana, meu melhor amigo! Vai começar o meu melhor amigo! Começando a amizade sincera agora. Cara, que amizade sincera a gente começou hoje. Não, você vai ver, mano, o bagulho.